A Rádio Inhaterra de Boston celebra 27 anos de existência, reconhecendo homens de negócios da comunidade e homenageando o cantor Quirino do Canto. Várias centenas de pessoas dirigiram-se à Freeport Hall em Dorchester para celebrar a efeméride. Na audiência estavam também representantes da polícia de Boston, entre os quais Araújo e Canuto, que são os principais protagonistas do show televisivo de divulgação nacional em toda a América, o Boston's Finest. Durante o evento, foi apresentado o ex-candidato a mayor de Boston, da ascendência cabo-verdiana. John Barros, que foi derrotado nas preliminares, faz o balanço da sua candidatura, agradecendo o apoio de todos e endossando a candidatura de Martha Wash. Quem pensa, mano, castali, mano, stali, e não mostras na eleição, mas nós não temos voz nem cidade. A nós não está ali, cabo-verdianos, a nós não tem porta. Obrigado por todo o apoio, obrigado para a minha terra, para Alberto, Ana, também tenho boca nome de minha tio Jorge Fidalgo, tudo que as pessoas que trabalham na nossa comunidade, tudo que as pessoas que terão acesso e esforço e que sacrificam para nós. O cantor Quirino do Canto foi o grande homenageado da noite, tendo agradecido este reconhecimento que lhe foi proporcionado pela Rádio Inhaterra. É um grande prazer e honra para ser um de conheço, pessoalmente minha menina de Boston, que eu queria de junto, menina de cá, Jacinto, Unissa Margarida, Nhanhá, Teca, que apoiam tudo em minha tempo de machona e tudo. Esse momento ali é um momento triste para mim, mas um momento mais grande que de receber. Porque se não fosse fanhoso, nunca te subia, nunca te cantava, nunca te tocava, para estar junto com o de hoje. Adalberto Teixeira, um dos produtores da Rádio Inhaterra, prestou para a nossa reportagem um balanço das comemorações. Estamos em comemoração dos 27 anos da Rádio Inhaterra. A Rádio Inhaterra que está a serviço da comunidade cabo-verdiana em Boston, em memória de Jorge Fidalgo, e temos aqui entre nós o Adalberto Teixeira, que vai-nos falar um pouco sobre a Rádio Inhaterra. Adalberto, fala-nos um pouco sobre este evento, este 27 anos que aconteceu hoje. Bom, é uma celebração, acabou por ser extraordinária, custou muito esforço, muito trabalho, muito suor, estamos agora no fim e acho que todo o esforço, todo o trabalho teve um resultado extremamente positivo pela comparência das pessoas, 450, talvez 500 pessoas, portanto, extraordinário, temos que agradecer o esforço dos ouvintes, dos apoiantes, dos homens de negócio que têm suportado a Rádio Inhaterra desde o início. Tudo culminou hoje numa grande festa. E Rádio Inhaterra é uma rádio feita por muita gente, incluindo a Fátima Almeida, que está agora a entrevistar-me como estrela da televisão. Não posso deixar de agradecer a Ana Fidalgo e todos os outros participantes na Rádio Inhaterra, um esforço coletivo que, no fim, foi premiado com uma festa extraordinária, como verificamos hoje. Sim. Afinal, um dos artistas convidados aos jogos era um velho conhecido produtor radiofónico de Alberto Teixeira. É uma presença com que nós não contávamos, portanto, para nós foi uma surpresa. Quirino do Canto, com certeza, mereceu a honra, o apoio, a homenagem que hoje lhe foi prestada, porque praticamente tem uma vida de uma carreira musical fantástica, portanto, mereceu toda a homenagem, a honra que hoje lhe foi prestada. Outros cantores extraordinários, tanto Carlos, que a Fátima já mencionou, mas sobretudo o Jorge Sousa, que apesar de muitos e muitos anos a cantar, continua a ser jovem, continua a ser uma figura empolgante, fantástica no palco, continua a fazer a audiência vibrar, extraordinário. Portanto, tudo o que temos a dizer é que foi fantástica, um agradecimento muito sincero a todos que contribuíram para que esta festa fosse um sucesso, como realmente foi. Portanto, foi assim a presença de Adalberto Teixeira, que falou também um pouco sobre Carlos Sousa, grande artista que marcou presença também nesta Jorge. Noite. Jorge Sousa, aliás. Obrigada, Adalberto. De São Portanto, Vicente. São Vicente, não é? São Vicente. Pois.
Menino de São Vicente. Valdir Alves, obrigada por esta oportunidade de participar na Cabo Vídeo. Um grande abraço de amizade para si e que continue sempre este homem bom de coração e grande apresentador de Cabo Vídeo. Obrigada, boa noite.